Oi, meu nome é Júlia, sou aluna do Integral, repórter por um dia. Como você acha que foi o Parque da Mônica? Muito legal, com muitos brinquedos e muita diversão. Queria ir a algum brinquedo que você não foi? Não. É verdade que você foi duas vezes na montanha-russa? Sim. Qual brinquedo você mais gostou? Montanha-russa. Eu sou do Colégio Integral, meu nome é Luísa e eu vou entrevistar minha amiga Maria. Você gostou desse passeio? Sim. Você queria participar do brinquedo que você não participou? Sim. Qual? A escalada do Piteco. Você achou essa viagem muito longa? Valeu a pena? Sim, mas valeu muito a pena. Eu me diverti. Meu nome é Ana Júlia e hoje eu vou entrevistar uma amiguinha da escola Santo Integral. Como você achou o Parque da Mônica? Eu achei muito legal. Qual foi o brinquedo que você mais gostou? Montanha-russa. Você queria ir a algum brinquedo que você não foi? Sim. Qual? Eu não lembro mais qual. Você vai voltar mais vezes? Vou, no outro passeio que tiver pra voltar aí, no Parque da Mônica. Você achou que essa viagem foi muito, muito longa? Eu achei, mas valeu a pena porque a gente brincou bastante. Meu nome é Gabriel Costa, eu estudo no Colégio Integral e eu vou entrevistar o Nicolas. Você gostou do Parque da Mônica? Sim, eu achei bem legal, é bem divertido e vale a pena chegar. Em qual brinquedo você mais gostou de ir? Sinceramente, o meu brinquedo que eu mais gostei foi no carrinho bate-bate. Você gostou do lanche do McDonald's? Sim, tava gostoso, mas né, não podia comer mais. Então eu não pude comer. Deve algum brinquedo que você queria ir de novo? Sim! Quais? No carrinho bate-bate, né? Lógico. Ah, esse aí foi bem legal. Meu nome é Gabriel, vou entrevistar meu amigo Diogo. Você gostou do parque? Gostei. Quantas vezes você já foi? É porque foi a terceira. Vai voltar mais vezes? Nossa, acho que sim.
Oi, eu sou do Colégio Integral e eu vou entrevistar o Lucas. Você gostou do parque? Ah, gostei muito, foi muito divertido, todos nós gostamos. Qual brinquedo você mais gostou? A brinquedo do Splash, muito irado o brinquedo. Você gostaria de um brinquedo que você não foi? Acho que não, todos os brinquedos são legais e eu fui em todos que eu queria. Você achou que essa viagem foi longa? Ah, foi longa, mas valeu a pena, porque a gente se divertiu muito, todos nós. Então, tá. Boa tarde, meu nome é Lucas e hoje eu vou entrevistar minha Pro Bárbara. Como foi o passeio? Nossa, o passeio foi incrível, o parque estava muito tranquilo, as crianças se divertiram bastante, deu pra gente brincar, gritar, sentir frio na barriga, se molhar, conversamos com o Cascão, com o Cebolinha e com o Louco e no final tínhamos um show lindo. E o Sansão sumiu. E você vai nas próximas vezes? Ah, com certeza! Se tudo der certo, ano que vem tem mais com essa galerinha. O que você acha como vai ser o segundo ano de comemoração do Parque da Mônica? Ah, vai ser de muita diversão e aventura e friozinho na barriga. Obrigado pela entrevista. Eu quero agradecer a nossa produção e ao Maurício de Souza por terem feito essa linda surpresa para todos vocês. E por aqui, a comemoração continua, porque no Parque da Mônica, a família toda se divide.